Olá, pessoal do Fidedigno, eu sou a Samile Matheus, redatora e crítica do site. Hoje estreio aqui no canal com a imensa honra de falarmos que recebemos com antecedência os 3 primeiros episódios da série Sandman, a obra-prima de Neil Gaiman. Aproveite que você já chegou até aqui, deixe seu like, inscreva-se no canal para receber diversas notificações e conteúdos inéditos relacionados à cultura pop, cinema e quadrinhos. Segundo a sinopse original, Morpheus, o rei dos sonhos, precisa consertar uma série de erros cósmicos e humanos que ocorreram durante a sua ausência, que durou um século. Vale ressaltar, se você é grande fã dos quadrinhos, que o próprio autor, o Neil Gaiman, que também está na produção da série, disse que a ideia não é fazer uma transposição literal dos quadrinhos. Se você quer começar a série e não ler os quadrinhos, fique tranquilo, porque de fato a série é baseada no arco de introdução das HQs dos personagens. Ou seja, se você está chegando por agora, seja muito bem-vindo ao mundo do sonhar. Prelúdios e Noturnos se chama o nome do primeiro volume das 8 edições do quadrinho de Sandman. Sendo assim, a primeira temporada é adaptada ao primeiro volume e também uma pequena parte do volume 2, que se chama A Casa de Bonecas. Aparentemente, a trama está seguindo bem fiel aos quadrinhos durante esses 3 primeiros episódios que tivemos acesso. A forma que os personagens são introduzidos, de uma forma bastante intrigante, faz com que a gente queira saber mais detalhes sobre cada um deles. Agora, falando especificamente sobre Morpheus, o nosso protagonista interpretado pelo ator Tom Strudge, acredito sim que tenha sido uma excelente escolha, pois em diversos momentos da sua forma de andar, o jeito de falar, principalmente as suas expressões, lembram de fato o rei dos sonhos que conhecemos. Agora, em relação ao CGI, é possível perceber que está bastante apreciativo e, além disso, temos diversas referências ao universo de Sandman no sentido esteticamente falando, além de easter eggs e até mesmo referências da cultura pop fora do universo dos quadrinhos. Agora, em relação ao seu visual, ainda não é possível definir se teremos uma estética autêntica. Além disso, é possível perceber que, por enquanto, não há nenhuma novidade na sua fotografia e também em elementos como os takes da direção. Então, pessoal, por enquanto são esses comentários que eu posso estar disponibilizando aqui para vocês referente à série. Após a maratona, vocês podem estar comentando aqui o que vocês acharam da série e também do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal. Muito obrigada. Não esqueça que temos diversos artigos sobre a série já disponível no site do Fidedigno. E, mais uma vez, obrigada e até a próxima.